2 meses depois. Beleza, gente, vamos lá. O telefone tá tocando. Um grande salve pra vocês, aqui é o MX. E hoje a gente não vai atender o telefone. Opa! Gente, hoje eu tô jogando esse jogo aqui, A Thug's Ascension. Esse jogo, ele foi lançado dia 18 de janeiro de 2024. Tô jogando na Steam. Ele já começa sem menu, sem nada, já começa o jogo direto. Esse é um jogo de mundo aberto, aventura, ação, boa trama. Não tem o português, só tem o inglês, então a gente vai arranhar nosso English Nation. E também ele não aceita controle. Bora lá, vamos jogar aí, vamos conhecer esse game aí, gente, juntos. Hello! Beleza, hello então. Detetive, inspetor detetive, Hani Trived, da Delegacia de Polícia de Arley. Beleza. Eu tenho a localização deles, o Ajay falando que tem a localização deles. Bom, muito bom, nossas equipes estão prontas para entrar em ação. Formei o Dr. Sakar. Informarei, talvez, o Dr. Sakar imediatamente. Você pode falar com ele? Não. Eu posso falar com ele, Ajay? Falando que ele... Ele não pode atender agora, senhor. Senhora? Ô, louco. É uma mulher? Beleza, não sei. Beleza. Valeu, obrigado. Oi, querido. A Jay deve ser uma mulher. Bem, não sei. Vamos ver. E aí? Maratha City, Índia. Olha a Índia aí, gente. A Índia. O jogo tem esse gráfico poligonal aí. Bacana, muito bem feitinho. Essas cutscenes aí. O som tá roendo aí. Vamos ver. Espere, não entendi. Foi tipo... Você tá dizendo um encontro duplo? Mas... São 3 pessoas no total? Ele, a namorada dele e você. Sim, C9, chefe. Bem, eu não sei o que... exatamente o que satisfaz exatamente essa definição. Chefe, o encontro é para 2 pessoas e o encontro duplo é para o dobro. Então parece menos um encontro duplo para mim. E mais, você sabe... Terceira rota? Então. Ok. Tudo faz, tudo bem. Foi isso, certo? Mas você tem que ser... Sei lá.
você tem que ouvir quando Jack. Ficou meio ruim. Às vezes a tradução não fica bacana, né? Bem, suponho que você ainda poderia chamar isso de encontro duplo se você e a mulher tivessem gentilmente compartilhado Jack todo esse tempo. Ok. Ouça. Então, estávamos sentados em frente ao outro, em volta da mesa, certo? E a namorada do Jack era uma espécie de gata de academia. Bem, papo na rodinha aí dos homens aí, gente. Os homens aí estão batendo um papo aí. Falando sobre encontro e tal. Dá uma pulada aí, senão a gente não joga. Tá contando a história lá, tal, ó. Ó, não. Aqui vamos nós. Então, Jack, um sorriu. Ervilha, sejam. Jack, querido Jack. Beleza, estão falando lá do papo, lá da conversa, contando a história. Ele. Vamos lá. Longo silêncio. Ele está suando, sua garota. Beleza. Beleza, estão batendo papo, falando. Tá noitada, encontro duplo, tal. Vamos continuar o jogo também, certo? Tá, certo. Beleza, D8. Perdi. Olha que tiver alguma coisa mais útil, eu falo pra vocês, gente. Beleza. Algo tá estranho, gente. Enquanto eles estavam lá falando, que papo. Aí, ó, drone da polícia, polícia, tudo lá de fora. Vai invadir, eu tenho certeza. Atirador de elite. A casa caiu, gente. B4. Bem. A polícia chegou, gente. A polícia chegou. E7. Ó. Hit? Ah. Eles não falam nada com nada. A conversa é bem. Sabe lá. Bem, vamos lá. Vamos prestar atenção no jogo, chefe. Vamos lá. Arranha-céu. Esse já é a unidade da cercando o edifício Alva. A unidade 2. Unidade 2. Irá invadir o meu sinal. Não responda. Fora. Tem resposta, fora. Sá pra Omi. Não sei o que é Sá. A4. A4. Gente, eu não estou falando nada com nada. 3, 2, 1. Oh! Finalmente, cara! Será que eles estão esperando a polícia mesmo, cara? Beleza. A polícia tá invadindo, gente. Uai, não tem ninguém. Uma bomba. Deu ruim, gente. Beleza.
E vê que nós estamos em outra casa? A gente tá em outra casa, gente. Ô, oh, passaram a localização errada, hein? E a gente saiu de boa lá. Saímos de boa enquanto os caras tá lá no, numa outra casa. E você ama quando as coisas explodem. É exatamente conforme planejado, conforme o plano. Chefe, vamos entrar. Pegue sua liderança. Isso está... É, isso está... Para se tornar intenso. Vai ser intenso. E aí? E aí? Bem, vamos lá, gente. Agora que vai começar o jogo. Ramo, a vida lá em cima é 100. É, aqui do lado esquerdo. Deixa eu ver se o mouse... Ah, não. O mouse é balança aqui a cabeça. Então, aqui, ó. Nós temos missões pra fazer. É, entre no prédio e pegue a arma, pegue munição. Beleza, eu aqui. Posso andar, correr, agachar, eu pulo, tô na lua. Beleza, vou pegar aqui, gente, a arma e munição. F. Cheguei. Tab. Meu inventário. Eu preciso pegar mais munição ou não? O rádio. Vou ligar o rádio aqui, gente. Deixa eu ver se tem sensibilidade aqui. Mouse e sensibilidade. Tirar um pouquinho. Deixa eu ver. Melhorou. Eu peguei a arma. Agora, como que eu equipo a arma? Ó, eu dou um zoom. Eu pulo. Já estão pipocando lá. Eita, tô atirando em mim. Eu acho que eu tenho que pegar a arma. Ah lá. Agora sim. O cara aqui. A vida tá acabando, gente. Três de munição. Não tem recarregar? Tô recarregando no R. Insensível a mira. Ó, a minha vida ali, gente. Deixa eu tirar um pouquinho mais da sensibilidade aqui. Onde que eu tenho que ir? Tô pra morrer, hein? Vida 25. Tem um energético aqui, não? Beleza, vamos limpar a rua. Será que eu posso pegar a arma dos...
Ô, louco, cara! Cara, eles têm um negócio protetor lá. Corri! Enter pra continuar. Enter, continuar. E aí? Beleza, gente. Eu fui muito mal, né? Eu tenho que equipar. Eu perdi aquela hora. Tomei dano à toa também. Cara. Oh. Ó, toma dano. Posso dar zoom. Ó, tá batendo no carro e eu não tô conseguindo atirar no cara. De vida. Que vai chegar os gambé aqui, ó. Aí, aí. Aí. Eu preciso de vida. Como que eu faço pra pegar a vida? Posso montar no carro aqui? Caramba! O que que ele falou? Meu medpack tá onde? Correndo, cara. Ah, tá ali. Consegui sobreviver? É isso o jogo, gente? É isso. Eu vou passando as fases, gente. As fases, tipo assim, eu vou atirando e vai andando, né? Vamos lá. Direção fica o acampamento. Eu acho... eu acho que dois dos nossos meninos foram deixados para trás. Vi um deles sendo atacado. Quem foi atacado? Garantimos que todos os outros estavam com o Jack antes que a polícia chegasse. Porra, Ramo! Estou dizendo que vi alguém sendo atacado. Aman, quem foi atacado? Cara, você viu alguém sendo atacado? Então fala pra mim quem foi! Não importa agora. Precisamos encontrar a direção do acampamento do Jack. Acampamento, Jack. Não vou falar. Ramo, precisamos voltar pra buscar. Gente, um quer ir pro acampamento, outro quer voltar pra buscar. Beleza. Ninguém foi atacado, Aman. Pelo amor de Deus.
se o fizeram, provavelmente já estão presos agora. Não tem nada que nós podemos fazer hoje. Fazer. Bem, e continua o diálogo. Você está conseguindo andar, Arjun? Sim, estou bem. Posso andar, beleza. Não se preocupe, assim que chegarmos ao acampamento, do Jack, vou pedir aos meninos... pra costurar você primeiro, tipo, cuidar de você primeiro, assim, que ele deve estar ferido. Pois, tipo, uma comida gostosa. Beleza. Certo. Chefe, acho que o acampamento é o quê? Essa direção? Cara, deve estar cheio de policial ali. Ô, louco, que isso? Amordeza-me e não. É o Reduto da Gangue Anaconda. É. Vai dar, nós vamos ter que enfrentar os caras mesmo. Gente, desculpa meu ruim inglês aí. Exatamente quando mais precisamos, mais balas no pescoço. Ah. Beleza, nós temos que passar pelo acampamento dos caras. É, pelo território dos caras. Tudo bem, você e a Man dão a volta e levam Arjur para o acampamento. Ficarei aqui por algumas horas e atacarei pela manhã. Beleza. Beleza. Tá vigiando. Ok. É, vamos lá. Não preciso de ajuda, Ramu. Cara, eles são mais confusos. Leve Arjun para o acampamento. Esses idiotas da Anaconda não podem me tocar. Tá bom. Vambora. Que confusão, gente. Que confusão. Traduz e resume um pouco esse diálogo. O diálogo é bem confuso. Beleza. Eu vou aqui. A minha arma. Agora eu vou atacar. Deixa eu ver. Beleza. Olha lá o cara. Assim, ó. Tá vigiando lá, ó. Eles não param para recarregar e eu tenho que parar. O remedinho, gente. Posso atirar nas coisas. Bem, munição eu tenho. Cara, de repente eu posso trocar a arma, né?
Beleza, parte elétrica fechada. Será que eu consigo entrar nisso? Aqui, ó. Certo, eu fiz alguma coisa. Ó. Aí, ó, não tá pulando agora? Mas não pula. Porque eu tô agachado. Agachado não pula. Armar a bomba. Falhou. Pegou um negócio ali. Calendário 2023. Será que eu consigo desarmar, ó? Falhou, gente. Talvez se eu atirar na bomba. O que que vocês acham? Atira na bomba, ela não explode. Ó, eu vou seguir a linha, tá vendo, ó? Pera. Normalmente essas linhas, ó, levam alguma coisa, ó. Ó. Detonei a bomba. Tem inimigo lá. Tomou. E aí, o que eu tenho que fazer? Ah, pelo rádio. Pelo rádio, gente. Agora a gente vai conversar pelo rádio. O que que ele quer? Beleza. Eu acho que agora eu tenho que ir pro acampamento. Nada aqui. Acho que tinha que dar alguma coisa. Para desequipar. Esse é o Ramu. Chegamos. Beleza. Agora mais um pouco do diálogo babaca. Jack! Deixa eu ver se passa sozinho, eu tenho que apertar Enter. Porque lá tava passando sozinho. Ah, aqui tem que apertar em. Oi, chefe! E aí, chefe? Não vai, Azur? Tiramos. Como vai o Azur? Tiramos a bala da perna dele. É, ele tá correndo como um idiota.
vai correr como idiota em pouco tempo. E sua informação foi incrível. Ah, o cara deu, acho que, a informação pra ele. Desperdiçar aqueles idiotas foi tão difícil quanto tentar derrubar um castelo com uma bomba de calibre 12, sei lá. Ele fala umas bobeiras, uma bomba de calibre 12. Negócio meio idiota. Ó, tá vendo? Ó, a conversa é meio que... Pelo menos eu entendo isso, ó. Apenas fazendo o que sou pago irregularmente. Eu sou pago irregularmente? Bem, de todo jeito, tô traduzindo o que eu sei aí pra vocês. Nós perdemos. Ah, perdemos nossa base lá atrás, Ramu. E agora operamos no acampamento. Ah, não vou ficar conversando, não. Jogar. Mais umas conversa tosca dessas. É muito inglês para pouco tiro. É, viu? Olha! Beleza, então. Vamos lá. Mais anaconda? Gente, a anaconda tá entrando no nosso acampamento. Não chegue perto do Forte Gulba. Nunca. Beleza, eu não posso ir lá naquele forte lá. Eu acho que ela é... Coisa é tensa, gente. Ficar aqui no nosso acampamento aqui. O telefone toca de novo. Ah, o Dr. Sakar. Olá, Adi! Enter. Bom dia! Como está a senhora Sarkar? Sim, os médicos passaram pela mansão. Dizem que a Karena está estável. A cirurgia correu bem. E já houve uma memória notável, uma melhora notável, naturalmente. E como foi o resultado da batida policial, AJ? Falhou. Fracasso. Eles sabiam tudo antes de acontecer, então evacuaram. Eles levaram a equipe da SWAT numa armadilha. Estamos investigando. Pode ter hackers vigiando os servidores da polícia. Podemos tê-los subestimá-los. Pô, útil, eu falo aí, gente. Alguma vítima durante o ataque? Caramba, 18 policiais estão mortos. 7 ainda estão vivos, mas em estado crítico e atualmente hospitalizado. Você sabe o que fazer com eles? Com eles quem? Sim, senhor. Vamos ter que... O cara quer caçar agora. A polícia vai à caça agora, gente. Agora a gente vai ser caçado que nem cachorrinho.
Hein, cachorrinho? Olha nós aí. É, tô passando, gente. Passando. Ah! Onde é o Anaconda? Outpost, outpost, outpost deve ser posto avançado, alguma coisa. Dentro da floresta. Lá! Pena, o jogo só tem inglês e eles usam muito diálogo. Então, tem um diálogo muito fraco. Fraco, vou dizer, o diálogo fraco. Pena, pena mesmo. Tem um pouco mais de jogatina e pouco diálogo. Ah, de todo jeito, gente, eu vou encerrar o vídeo aí. Se vocês quiserem ver uma continuação, avisa aí. Deixa aí nos comentários. Fala que vocês querem que eu jogue um pouco mais aí, aí eu jogo um pouco mais aí pra vocês, beleza? Agradeço demais, tudo de bom pra vocês. Eu vou me embora e aí a gente se encontra aí na Índia, na Índia. Até mais e fui!